Vamos então dar início à sessão de Recursos Marinhos e Oceanos. Portanto, a Isabel Sousa Pinto trabalha já há muitos anos no, no, em Ecologia, é professora na Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, é membro da direção do Centro Interdisciplinar de Investigação Marinha e Ambiental da Universidade do Porto, mais conhecido por CIMAR, é doutorada em Ecologia pela Universidade de Santa Bárbara, Califórnia, lidera um grupo grande de investigação com grande atividade, intitulado Biodiversidade Costeira, portanto, um grupo de investigação do CIMAR. Os principais tópicos da sua investigação são biodiversidade e ecologia de comunidades bentónicas, biologia, cultivo e uso de algas marinhas. Tem diversos projetos em curso, e, portanto, uma grande atividade em diversas áreas, incluindo também atividades de divulgação, da ciência à sociedade, são da maior importância. Isabel, mais uma vez, muito obrigada por teres aceito partilhar a tua experiência e, quando quiseres, podes dar início à apresentação. Muito obrigada. Ora bem, eu queria também começar por agradecer este convite que aceitei com todo o prazer. Estão a ver o meu ecrã? Sim. Podes só pôr, por favor, em modo de apresentação. E queria, portanto, agradecer realmente à SPECO este convite e tenho imensa pena de não ter podido participar ontem, porque estava com o dia completamente cheio. Hoje também não vou poder participar o dia todo, porque tenho várias outras reuniões. Isto também é realmente esta facilidade de ser online também traz estes problemas que nós acabamos por depois ter outras coisas sobrepostas, mas eu queria só aqui então, pus aqui o timer para ver se não vou sobre o tempo que me tinha sido destinado, mas realmente partilhar algumas ideias que depois até poderão ser tópico para a discussão a seguir, sobre realmente os recursos, e realmente aqui eu vou falar bastante sobre a parte da biodiversidade. Nós já todos sabemos que o planeta está a mudar, entramos numa era que alguns investigadores já apelidaram de Antropoceno, e isto no mar tem muitas facetas, algumas iguais à Terra, como por exemplo a temperatura a subir, mas outras específicas da parte marinha, como neste momento ainda se considera que a principal pressão que ainda se põe sobre os ecossistemas marinhos é a pesca, mas prevê-se que muito em breve as alterações climáticas vão ser a pressão principal. E há três aspectos principais desta ação climática, que é a temperatura, como também acontece em terra, mas que está a provocar a redução de oxigênio em vastas áreas do oceano e que também provoca a acidificação dos oceanos, que também por si só são problemas específicos. Quando nós fazemos mapas de acumulação dos diferentes impactos antropogénicos, verificamos que apesar de nós termos aquela ideia do oceano muito vasto e, portanto, quase impossível realmente de deteriorar de forma significativa, o que se tem verificado, e esta imagem já tem uns anos, mas realmente a situação só se alterou para pior, é que praticamente todo o oceano sofre impactos antropogénicos, algumas zonas do oceano mais impactos realmente que estão acumulados e outras menos. Aqui isto parece que já foi há uma eternidade, foi ano passado, quando saiu o relatório global da IPBES, e que realmente
chamou muita atenção do público para a situação em que está a biodiversidade em geral e a marinha também, em particular. E este ano deveria ser um ano muito bom para a biodiversidade, com imensas iniciativas e também para a biodiversidade marinha. Primeiro estivemos a preparar, de forma bastante ativa, apesar da pandemia, o lançamento da nova década de assistências do oceano para o desenvolvimento sustentável. Esta década devia começar para o ano e vai começar para o ano, portanto, os preparativos foram continuados online. Mas uma das coisas que era suposto acontecer este ano e não e foi adiado foi realmente a conclusão de um novo tratado sobre a proteção da biodiversidade em áreas fora da jurisdição nacional. Ao contrário da biodiversidade terrestre, uma parte significativa do oceano está fora da jurisdição nacional e, portanto, está fora da Convenção da diversidade biológica, portanto, não, a Convenção não tem jurisdição sobre esta área do oceano e, portanto, é preciso fazer um tratado à parte que está agora a ser feito para que possamos, por exemplo, ter áreas protegidas nesta zona do oceano que não pertence a ninguém. Também estamos a preparar a década do restauro dos ecossistemas, que também tem uma expressão muito relevante no mar. Também, claro, teríamos a Convenção das Mudanças Climáticas e a Agenda do Desenvolvimento Sustentável, que também tem um tópico que é dedicado ao mar, que é este o tópico 14, e que tem realmente várias ações, mas também, claro, que o mar está relacionado com muitos outros tópicos desta agenda. E em termos europeus, temos o Pacto Ecológico, já deve ter sido aqui muito debatido, não vou estar a falar muito sobre ele, mas que tem realmente, além da estratégia da Biodiversidade 2030, que é realmente uma estratégia extremamente ambiciosa, e acho que nós, como europeus, podemos estar orgulhosos de ter uma estratégia destas, mas, além disso, tem também a construção de um centro de conhecimento em biodiversidade novo e de uma partnership de biodiversidade para realmente juntar também o financiamento nacional com o europeu e que vai ter grande impacto na monitorização, que é uma coisa que tem sido sempre muito difícil até hoje de financiar e que será financiado também com participação deste mecanismo. E temos também uma das cinco missões. Uma das cinco missões que foram definidas pela Comissão Europeia, digamos assim, para focar a investigação, uma delas será no oceano. Portanto, realmente há muita coisa a acontecer. E como é que está a biodiversidade marinha na Europa? Eu poderíamos trazer aqui imensas publicações que há sobre o assunto, mas eu encontrei esta que achei interessante e que saiu há pouco tempo, que é uma auditoria do Tribunal de Contas Europeu, que foi ver como é que estava a ser feita realmente a proteção da biodiversidade marinha na Europa e se ele estava a ser feito de maneira correta ou não, e se estava a ter os resultados que eram esperados ou não. Portanto, para quem não, portanto, a biodiversidade, digamos assim, marinha está, digamos assim, está a ser gerida por três grandes, digamos assim, políticas europeias. A primeira é as pescas, que cada vez mais contém medidas para proteger a biodiversidade dentro da própria gestão das pescas. Temos, claro, as diretivas, habitats e aves, que também, embora que não estão muito desenhadas para o mar, embora se apliquem, claro, no mar, e depois temos a Diretiva-Quadro Estratégia Marinha, que realmente tem sido grande impulsionadora
digamos assim, da investigação da biodiversidade no mar. E aqui temos o âmbito da auditoria, portanto, esta auditoria não foi para todo o mar europeu, mas focou-se aqui na parte portuguesa e também aqui um pouco no Mediterrâneo. Portanto, digamos assim, há aqui um dos problemas da conservação da biodiversidade marinha é esta dicotomia entre a gestão das pescas e a gestão ambiental que é feita, digamos assim, a gestão, especialmente na parte da zona económica exclusiva, é feita, portanto, a gestão das pescas é feita exclusivamente, ou praticamente exclusivamente pela União Europeia, e a parte ambiental é feita pelo Estado, é da responsabilidade dos Estados-membros. Isso quer dizer que nós podemos ter áreas protegidas, que são protegidas porque o Estado-membro decidiu protegê-las, e, portanto, como, por exemplo, interdição das pescas para os barcos nacionais, mas os barcos dos outros países europeus podem vir aqui pescar, a não ser que haja, portanto, medidas de gestão das pescas que estão no outro departamento da Comissão, e que decidem que ali não se pode pescar. Isso tem realmente causado, e isto foi o relatório realmente, reconheceu que a pesca é um dos principais problemas ainda, apesar de altamente regulada, muito altamente regulada, continua a ser um problema, apesar da política comum de pescas visar garantir que as pescas são ambientalmente sustentáveis e que realmente, apesar de haver melhorias, etc., estas ações não têm tido como resultado a proteção do estado ambiental dos mares, nem as pescas sustentáveis. Isto aqui, alguns, portanto, números em que eles se basearam e que foram buscar ao relatório da Agência Europeia do Ambiente, portanto, como vocês veem, isto fraco e mau, praticamente tudo aqui, muitos cinzentos também, especialmente no Mar Negro, o Mar Mediterrâneo em muito más condições, muitas coisas ainda a piorar, algumas coisas a melhorar, mas ainda um quadro bastante triste. Ora bom, e portanto, o que eles constataram foi que realmente, portanto, estas regras, toda esta regulamentação ambiental e de pescas não levou ainda, porque houve melhoras, não levou ainda à recuperação ambiental pretendida nem à sustentabilidade das pescas. Há aqui alguma, portanto, as disposições de coordenação de política de pescas com a política ambiental não funcionaram como previsto, quer dizer que não funcionaram em muitos casos, alguns casos funcionaram, e há casos, portanto, no Atlântico em que realmente há uma melhoria na gestão das pescas que levou a uma recuperação de stocks, mas, por exemplo, no Mediterrâneo as coisas ainda estão muito más e a taxa de pesca são 2 vezes superiores aos níveis que são considerados sustentáveis. Além disso, portanto, o nível de financiamento dos fundos europeus de assuntos marítimos e pescas, que deveriam também ser usados para a conservação, ainda são usados em muito baixo nível para a conservação. Ora bem, mas então o que é que se pode fazer? Realmente saiu também este ano um artigo de revisão sobre, com uma visão positiva do que se pode fazer em relação à biodiversidade marinha e que com factos, digamos assim, que mostra que realmente se fizermos as coisas certas, e há aqui, portanto, uma data de projetos cada vez mais realmente a subir, vemos aqui uma subida de vários projetos de restauro, além do aumento, claro, muito grande de áreas marinhas protegidas, nós sabemos que às vezes são só no papel, não são mesmo proteção, mas realmente a primeira medida é tomar esse passo de proteger, mas muitos projetos de restauro ambiental também marinhos e que têm levado realmente a um aumento de populações, não de todas as populações, como é evidente, senão não estaríamos como estamos, mas de muitas populações, desde baleias, vários mamíferos marinhos, várias tartarugas, etc. E vemos aqui até, digamos assim, em termos de peixes, portanto, temos já bastantes estoques que estão a aumentar, estes azul,
E, claro, que ainda temos alguns que estão a declinar, aqui mesmo com uma situação ainda melhor para os mamíferos marinhos. Portanto, isto quer dizer que quando temos as medidas certas, ainda parece estarmos a tempo de conseguir recuperar realmente a biodiversidade marinha e os ecossistemas. Portanto, isto foram as principais conclusões. Claro que, se nós quisermos, e aqui põe-se mais uma vez, o Horizonte 2050, recuperar a saúde dos ecossistemas marinhos, há uma lata de medidas que se tem que tomar a partir de agora, desde já, a começar pelas pescas, mas uma das principais medidas realmente é reduzir os impactos das alterações climáticas, e nós sabemos que isso não é uma coisa fácil. Depois, claro que aumentar a proteção e aumentar o restauro daqueles ecossistemas importantes e que já não conseguem, digamos assim, voltar por eles próprios, mesmo retirando algumas das pressões. Claro que para isso é preciso, digamos assim, um esforço de cooperação de todos e realmente políticas e financiamento. Ora bem, e para isso, políticas, eu vou falar aqui de um painel de alto nível. Alto nível porquê? Porque é constituído por 14 ministros, um dos quais, 14 primeiros ministros, um dos quais o nosso primeiro-ministro, António Costa, e que acabou de assinar um compromisso de até 2025 ter 100% da nossa área económica exclusiva 100% administrada, portanto gerida de uma forma 100% sustentável. Ora, este grupo são só 14 países só, mas representam cerca de 40% da zona costeira a nível mundial e 30% da zona económica exclusiva mundial. Portanto, 20% também das pescas, etc. Um dos países, por exemplo, é o Japão, que não é conhecido por ser um país com uma gestão muito sustentável dos recursos marinhos, mas que aqui se compromete, portanto, a uma ata de medidas. Portanto, há uma agenda, e portanto, em 2025, deve estar esta agenda em ação, para 2030 já termos realmente uma base de sustentabilidade para 100% do nosso território. Isto vai ser um desafio. Portanto, há uma agenda e eu estou a ver o meu tempo e acho que não vou poder estar aqui a falar muito sobre ela, mas tem objetivos como, por exemplo, 30% da proteção do oceano, que vem de outras agendas. Mas, portanto, uma data de medidas, eu só queria pôr aqui alguns exemplos de medidas, portanto, sobre, digamos assim, riqueza, retirar, porque isto é um plano económico, isto não é um plano de conservação. Portanto, retirar realmente recursos do oceano de uma forma sustentável e tem aqui uma agenda, o princípio da precaução sobre a mineração do fundo do mar, que é um dos problemas emergentes, muito que podem ser muito sérios para a proteção da biodiversidade, especialmente do fundo do mar. Ora bem, e agora queria terminar com soluções que têm a ver exatamente com aquilo que eu faço, que é o cultivo de algas. Realmente, o cultivo de algas tem aparecido mais e mais e mais, não só como uma solução para a produção de biomassa, para muitas utilizações, que eu não vou falar agora aqui, mas também como, digamos assim, proporcionador de serviços de ecossistemas que podem eles próprios ajudar a recuperar o ambiente marinho. Estes são dois projetos grandes que foram lançados neste momento. Mas então, quais são estes serviços de ecossistemas? Acho que muitas pessoas já provavelmente sabem isto, portanto, isto é um artigo produzido do World Bank, que fez cálculos. Se nós conseguirmos produzir 20 vezes as algas que produzimos, as macroalgas que produzimos hoje, nós poderíamos retirar 10 milhões de toneladas de azoto, que são 30% do azoto que entra mais no oceano, 33% do fósforo. Um bocadinho menos do carbono, e o carbono aqui é uma coisa mais complicada.
portanto, mas também mitigar a acidificação do oceano. Portanto, mitigar também a desoxigenação do oceano. Portanto, uma ata de benefícios, e isso leva a grande interesse realmente na reconstrução destes ecossistemas marinhos. Portanto, aqui em Portugal nós temos um programa, tentamos lançar um programa que neste momento tem um projeto em andamento, portanto, exatamente no âmbito deste reconhecimento que as florestas, tanto as naturais como as artificiais, podem produzir uma ata de serviços de ecossistemas. E, portanto, aqui, tanto as naturais como realmente florestas artificiais, que apesar de não serem exatamente iguais às florestas naturais, podem realmente produzir também serviços, como por exemplo a da Habitat, que não estava referido anteriormente. Portanto, este é o projeto, temos parceiros, é um projeto muito pequenino, estamos a testar então técnicas de restauro, temos neste momento uma ata de portanto, já semeamos com esta Green Gravel, que é uma técnica que estamos a testar em vários países à volta do mundo, e que realmente é para simplificar este processo. Portanto, se semeia pedrinhas que depois, quando estão no tamanho adequado, se deitam, portanto, em princípio até sem precisarem de mergulhadores para os sítios que nós queremos reflorestar. E depois, para terminar, com um projeto de cultivos, que apesar de ser de cultivos e de biorrefinaria, tem toda uma work package só sobre serviços de ecossistemas e para tentar realmente medir e determinar serviços de ecossistemas que uma produção, portanto, uma aquacultura de algas pode produzir. Eu ficava por aqui. Obrigada pela atenção. Muito obrigada, Isabel. Passamos agora ao Café de Ecologia, onde poderemos continuar a conversa e espero eu a discussão. Elsa, temos já algumas questões já aí ou vamos começar de outra forma? Não, ainda não temos nenhuma questão aqui no Slack. Não. Ora, muito bem, então eu vou colocar uma questão à Isabel e entretanto, Isabel, se quiseres desenvolver um bocadinho mais os temas, podemos de facto continuar aqui enquanto aguardamos por alguma questão dos nossos colegas. Em relação a estas temáticas muito interessantes que apresentaste, e parabéns pela apresentação, existe muita polémica. É verdade que agora toda a gente fala muito, toda a gente aparentemente aceita, toda a gente aparentemente está de acordo, mas depois, quando se passa realmente à prática, as coisas não funcionam sempre da forma célere que seria conveniente em muitos dos casos e desde logo pelas alterações climáticas que temos que começar muito rapidamente, mas não só, não é? Porque entretanto as coisas estão a acontecer e ninguém quer saber, ninguém em termos da natureza obviamente, quer saber dos acordos ou não acordos entre os políticos, não é? Queres desenvolver mais um bocadinho essas dificuldades? Acho que era importante batermos isso, como é que podemos ajudar cada um de nós, ou a SPECO, ou todos em conjunto, de outras formas. Não, eu acho que realmente combater, e agora vou falar mais no restauro, portanto, digamos assim, na promoção da biodiversidade e dos ecossistemas marinhos. Isso realmente passa por todos nós. E claro que, como é evidente, isso não é só no mar, é em terra, em todos os ecossistemas.
Agora, o problema é como é que se faz isso. E como é que se faz, tem que vir de todos os lados. Portanto, eu acho que não é só os governos, mas também os governos. E aqui não falei na iniciativa privada, mas aquelas, por exemplo, aqueles exemplos que eu dei de projetos da WWF e daquela empresa que também é uma NGO, que são projetos grandes, isto muitas vezes são de doadores. Portanto, há realmente já alguma consciência de empresas e começa a haver estes mecanismos de financiamento, e é isso que nós queremos, é que realmente haja um mecanismo de financiamento que não seja só, portanto, financiamento governamental para este tipo de problemas, que haja, portanto, todas as indústrias e as atividades que realmente têm, por exemplo, aqui neste caso no mar, dependem da boa qualidade dos ecossistemas marinhos, bem, a começar pela pesca, que a pesca não é por acaso que está muito ligada e cada vez mais a medidas de proteção ambiental, é porque a pesca depende também do ambiente marinho, não é? Portanto, se o ambiente marinho não estiver bem, a pesca também acaba por sofrer. Mas, portanto, é preciso que toda a sociedade se envolva, mas isso já está muito batido, que a gente sabe que tem que fazer divulgação, que as pessoas têm que estar connosco, etc. Mas também, realmente, as empresas e, digamos, o setor privado. Portanto, e a ideia é que deveria haver isso está na estratégia, portanto, um mecanismo de realmente quem, não só o poluidor pagador, mas também o utilizador pagador. Portanto, utiliza, tem que dar alguma coisa em retorno. Utiliza bens que são de todos, tem que dar algum retorno para exatamente financiar a manutenção e a promoção, etc., desses ecossistemas de que todos dependemos, mas alguns retiram mais do que outros. E, portanto, tem que haver, digamos assim, mecanismos de mesmo de financiamento. Eu realmente não sou economista, mas há economistas a trabalhar nisto, realmente para criar mecanismos que não dependam só, porque enquanto depender só do Estado, isto aparece, e há muitos dados neste momento a mostrar as vantagens por cada dólar ou por cada euro gasto, realmente as vantagens em termos de muitas vezes até económicos, pura e simplesmente, mas outras vezes realmente temos que contar com os serviços de ecossistemas, por exemplo, proteção costeira. É claro que nós podemos calcular quanto é que a proteção costeira, digamos assim, custa, e portanto quanto é que estamos a poupar se tivermos um ecossistema em bom, como por exemplo os mangues, isso está feito já há muito tempo. Mas o que acontece é que para um proprietário que tenha uma propriedade com mangues, ninguém vai pagar nada para ele estar a proteger a costa, não é? Portanto, porque é que ele há de estar a proteger a costa em vez de fazer, por exemplo, desenvolver uma aquacultura naquele local e deitar abaixo o mangal? Portanto, tem que realmente haver mecanismos de compensação que permitam que as pessoas e as empresas e as propriedades privadas, etc., isto não é só no mar, não é? Também em terra, que façam, digamos assim, tenham ações que beneficiem a sociedade, para além de beneficiarem a sua atividade, não é? Que possam ser compensadas, e aqueles que, pelo contrário, não é? Estão a retirar bens, estão a utilizar bens que são comuns, tenham alguma forma de dar, digamos assim, de pagar por isso, para que esse. Mas, portanto, esses mecanismos estão a ser desenvolvidos. Claro que ninguém quer ouvir falar em mais impostos, e mais taxas, e, portanto, isto é difícil. Mas também é verdade que os governos têm muitas coisas em que aplicar o dinheiro, e, portanto, têm que. Mas, mais uma vez, e agora para terminar. Por isso é que também precisamos ter os governos com compromissos, porque realmente eles precisam utilizar o nosso dinheiro também neste tipo de coisas. Se nós acreditamos que isto é importante, também tem que ser utilizado neste tipo de coisas. Ok, obrigada Isabel. Temos aqui uma pergunta da Maria Amélia, que dá os parabéns para a apresentação e pelos projetos em curso
E pergunta em relação ao restauro dos ecossistemas, qual é o êxito rápido que se poderá ter, se há ou não um êxito rápido e se, ainda nessa questão, se há diferenças entre oceanos. Bom, isso aí. Os processos que eu conheço melhor são, quer dizer, há êxitos. Por exemplo, eu sei que há êxitos grandes tanto em Sapais como em Mangais, porque são programas que já estão há bastante tempo ativos. Eu não participei nesses programas. Por exemplo, as pradarias de ervas marinhas é muito, o sucesso é muito desigual. Há casos de sucesso, há casos de completo insucesso. Nós já tivemos aqui casos em Portugal muito difíceis e, portanto, e com grandes esforços. Nas florestas de kelp, que eu estou mais envolvida, há muito pouca experiência. Eu saí de uma experiência nos Estados Unidos, onde eu estava, que começou nessa altura, foi uma remediação de uma central nuclear que acabou, digamos assim, aqueceu a água, de uma zona. E realmente acabou com uma floresta de kelp e foi, portanto, obrigada a plantar uma de novo. E essa floresta não só eles tiveram que a plantar, como tiveram que a monitorizar durante 50 anos. Portanto, os colegas do meu laboratório estão a monitorizar e, a partir de certa altura, as florestas de kelp nós acreditamos que podem voltar bastante rapidamente. Nós não sabemos quantos os anos para terem exatamente a mesma. As mesmas espécies que tinham lá antes, mas por isso é que nós acreditamos, e nós, aliás, podemos demonstrar que, mesmo cultivos de algas que não estão no terreno mais do que uns meses, portanto, só podem oferecer habitat para outras espécies durante uns meses, mesmo assim, fazem aumentar a biodiversidade de vários organismos, de larvas, de invertebrados, etc. Portanto, tem uma ação, mesmo quando são, digamos assim, de vida muito curta. Nós, claro que nós também temos kelps que são anuais e, portanto, só estão naturalmente, só oferecem este habitat parte do ano. E, portanto, digamos que estas plantações artificiais podem realmente ser desse tipo de habitats. Mas, portanto, com kelp nós podemos ter resultados muito, muito rápidos, em poucos anos. Aliás, porque os kelps também são algas que vivem poucos anos, a maior parte 2 ou 3 anos, algumas são anuais, e, portanto, são ecossistemas que estão sempre em rotação. E que, portanto, dadas as condições, se podem restabelecer relativamente rapidamente. O que, portanto, o que precisamos é de saber, e isto é outra questão, ter estirpes ou espécies, é decidir se vamos fazer com a espécie que lá estava e que às tantas desapareceu também por causa de alterações climáticas, não é? Porque são algas de água fria. Ou se vamos pôr a mesma espécie, e esperar que ela resista. Isto são decisões que depois têm que tomar, porque realmente aqui, especialmente em Portugal, nós estamos numa zona em que nós estamos a ver as florestas a desaparecer e, provavelmente, e pelo que a gente tem visto, apesar de não ser unicamente por causa das alterações climáticas, mas a parte de aumento da temperatura da água tem realmente, com certeza, um papel nesse desaparecimento. Muito obrigada.